Olá a todos, mais um vídeo de leituras lidas e aqui eu trago vocês de Warren Ellis e Derek Robertson, Transmetropolitan, número 3, O Ano do Bastardo. Publicação essa da editora Panini, capa dura, papel cochê, continuação da série de encadernados da editora Panini, né, que trouxe a obra de Warren Ellis e Derek Robertson na íntegra para o Brasil, né, e só esqueceram de avisar que a série é uma merda. Certo? Essa edição aqui de outubro de 2012 e possui os dois arcos, né? O Ano do Bastardo e a Nova Escória. A partir dessa edição, né, desse arco, a Nova Escória, a gente tem o gibi se torna inédito no Brasil, né? Ou seja, é uma merda fedorenta totalmente nova para você ler, certo? É uma bosta cagada totalmente nova aí do Warren Ellis, certo? É, ao final, né, do Ano do Bastardo, esse primeiro arco que a gente tem na edição, ele foi publicado heroicamente, né, pela editora Brain Story até outubro de 2003, né? Depois eles largaram mão, porque é uma, vamos combinar que foi uma época que ninguém comprava gibi. Você comprava gibi em 2003? Eu não. Eu tava terminando a faculdade e não tinha dinheiro para porra nenhuma, certo? Então, ninguém comprava gibi e ainda tínhamos em nossas memórias afetivas a ideia de que Transmetropolitan era uma série inteligente, certo? Desconfio que muito disso por conta da propaganda que era vinculada na época, que dizia assim: o jornalismo é uma arma, basta apontá-la para a cabeça certa. Aí a gente, né, que era muito influenciável, com nossos 12, 13 anos, a gente pirava o cocão, né? Eu com 16 nessa época achava que era a coisa mais inteligente do mundo, né? Então, né, a gente achava, nossa, a democracia liberal burguesa, ela vai para frente, né? E aí a gente tem esse gibi, né, que é uma arma contra o bom gosto, né? Eu desconfio que ninguém lia o gibi na época. E o Spider Jerusalém, ele se chapa, né, de drogas no começo da história. A gente vê ele se chapando de drogas. A gente vê ele andando com cara de puto nas ruas, né? Aí ele vai para cima do Charlie Brown, né? Aqui ele vai para cima do Charlie Brown, do Snoopy, e conversa com essa consultora política, nessa véia aí que é uma consultora política, que aí ela dá o panorama da eleição, né? Que é entre o senador Callahan, né, o sorridente, e o atual presidente, né, o Haller, conhecido como a besta, né? Bem sugestivos nomes, certo? Então a gente vai ver, né, ele cobrindo a campanha eleitoral, se preparando para isso, né? Como todo liberal democrata, né, acha que a eleição se resume a voto, né? Aí ele anda com cara de puto nas ruas, né? A gente vai ver muito isso no gibi, muito da estética, né, se deve ao Derek Robertson, né? Vou falar isso em breve, né? Então ele anda com cara de puto nas ruas, achando que tá fudendo tudo, né? Tô fudendo tudo. É isso aqui, ó. Derek Robertson e propaganda fizeram o sucesso desse gibi. É isso aqui. O cara lia, o cara via assim, caralho, esse gibi deve ser bom, velho. Esse gibi deve ser bom, porque o Derek Robertson manda muito bem, né? Ele vendeu o gibi, o Warren Ellis deve a alma, o dinheiro e o cu pro Derek Robertson. Aí ele fica, anda, bate nas pessoas, né? Muito saudável isso, certo? Porque afinal de contas é comédia, né? Então ele vai, ele continua com cara de puto, né? E a melhor coisa que o Sorridente tem, né? Ele vai entrevistar o Sorridente, é Vita. Né? Vita é foda. Vita é essa aqui, né? Tá de Princesa Leia, depois ela vai aparecer de Princesa Gótica puta, né? Vita é foda, né? Vita é Vita. Ela é a cabo eleitoral do Callahan, né? Do Sorridente, e ela é foda. Ela é foda. Vita é a melhor coisa do Sorridente, né? E aí a gente vai ver o Spider. E aí ele tá muito doido aqui escrevendo, né? Ele tá, porra, caralho, tem que escrever isso aqui, vai mudar o mundo, né? Meu texto vai mudar o mundo. Aí ele vai para um comício nazifacho, né, do Haller, né, do Heller, né, que é o atual presidente, né, totalmente nazifacho, literalmente botaram o Hitler na porra do comício, né? Então ele é um negócio nazifacho, né? E aí a gente vai vendo o Spider Jerusalém conversa com Vita, né? Com ar de gostoso, eu sou gostoso, né? Aí depois, né? Depois o que vai acontecer é o seguinte, meu. Essa grande personagem, né, que é a Vita, né? Essa grande personagem que é a Vita,
Deixa eu passar para aqui. Ela morre. Aí depois ele vai andar nas ruas, né? Porque ele conhece as ruas, né? Aí ele vai transar com a secretária dele, né? Tá aí a piada. Essa é a piada. Aí o que é que acontece, né? O inesperado. Vita morre. Vita morre. Fudeu. E agora? Vita morreu. Fudeu. Fudeu. Ele mija no, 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 na galera, né? Aí Vita morre. Porra, isso demorou, hein, pra acontecer. Mas Vita. Aí, e volta a Shannon e Arrow, né? Pra fazer parceria com Yelena Rossini, né? Porque ele precisa ter duas mulheres assim bonitas ao lado dele pra se sentir mais fodão, né? Essa grande personagem aí, a Shannon e Arrow, ela volta. Aí Vita morre. Aí fudeu. Aí fudeu. Fudeu, fudeu. Acabou, acabou o gibi. Essa grande personagem que é a Vita, ela morre. Aí a gente tem uma das coisas mais surpreendentes no gibi, né? Quando começa um novo arco, a nova escória, né? O arco inédito. A gente tem um gibi sentimental, né? Que porra que eu tô lendo? É um gibi sentimental do Spider Jerusalém, de Transmetropolitan. Essa série que é fantástica. Essa série que arromba cus. Essa série que deixa você lendo e você. Caralho, o que é a realidade, né? Meu Deus, é um arco sentimental, né? Ó, Vita, Vita morreu, mano. Fudeu, acabou com a Vita. Vita, acabou Vita. Puta que pariu. É muita inteligência por página, velho. Eu não consigo conceber tudo isso, né? Então a gente tem esse, mais desses gibis aí, eu sou do povão. Né? Mais história sentimental, o Alex dá uma espichada legal aqui, né? A gente tá ligado, olha. Tô ligado, olha. Dá uma espichada legal, porque não tinha o que contar mesmo, né? Aí o Alex faz uma outra entrevista com o atual presidente Heller, né? Outra não, né? A primeira, na verdade, com o presidente, né? Aí você vê que ele mudou a feição até da porra do presidente, né? Aqui ele era uma espécie de. Não, tenho que voltar para vocês verem isso aqui, cara. Que aqui é a primeira entrevista, aí aqui ele vai pro comício nazi facho, né? Depois de falar com Vita. Aí aqui, cara, cadê essa merda? Aí aqui ele você vê que o cara, ele mudou até a feição do boneco, né? Você vê que ele mudou até a feição, né? É um cara meio, sei lá, meio forte, meio Schwarzenegger, né? Schwarzenegger. Aí depois ele botou um caba gordo aí, sei lá, acho que ele tava vendo um desenho animado. Né? Então ele tem essa conversa, né, que é como se fosse o Warren Ellis desvendando. É porque claro que o Spider Jerusalém é o alter ego do Warren Ellis. Né? O Warren Ellis aqui ele está desvendando as verdades. Né? Aí tem mais páginas assim de coisas assim, aleatórias. Né? Ele está mostrando as verdades. Ele está desvendando todo o véu de hipocondria que existe nas pessoas. E aí ele anda nas ruas com cara de putão. Sou putão, eu sou fodão, né? E a gente tem mais dessas histórias. É isso. Você tem que entender que mesmo sem o Spider Jerusalém, mesmo sendo só um indivíduo, né? Onde os escritos dele não mudam porra nenhuma, a não ser pelo roteirismo do gibi, né? Afinal de contas é uma obra de ficção. Spider Jerusalém conhece as ruas. Enxerga a verdade por trás das mentiras. Você decide, certo? No final dessa edição, a gente tem uma citação foda que eu queria dizer para vocês. Tais são as novas ruas desta cidade aqui. A nova escola tenta viver. Você e eu. Nestas ruas estão as coisas que queremos: sexo e nascimento, votos e traços, dinheiro e culpa, televisão e bonecos de pelúcia. Mas na verdade, tudo o que temos é um ao outro. Você decide o que isso significa. Spider Jerusalém, eu deixo aqui a palavra. Você decide. Puta que pariu. Foda, né? Gibi foda, porra, né? Esse gibi é tão inteligente que ele engana você dizendo que é inteligente, sem ser e te chamando de burro. Você é burro, né? Eu sou inteligente, você é burro. Parabéns ao Derek Robertson mais uma vez, né? Isso é muito semiótico, eu não sei nem o que é isso. Mas é muita semiótica que desenhou jogando seu talento fora por esse lixo, né? Porque o Derek Robertson aqui, ele vende esse, ele consegue entregar a ideia de que isso aqui é inteligente, você tem que comprar. Se você não entender, você é burro, né? Mesmo não dizendo nada, porque não tem aqui uma metáfora, não tem uma não tem uma ideia, não tem nenhuma
uma perspectiva. É só eu tô puto, tô andando puto, às pedras de Jerusalém com cara de puto, com cara de sofodão, fumando muito. É um comercial de cigarro, né? Esse gibi aqui, né? Então aí termina ele de maneira edgy, né? No final da eleição, o Sorridente ganha e o Espada Júnior não gosta de nenhum dos dois, né? Que são todos dois merdas, né? Afinal de contas, é assim que o mundo vai mudar, através da democracia liberal burguesa. E ele vai jogar granadas pro céu, nossa! E as duas raparigas dele fazendo isso. Palmas. Palmas pra esse gibi fantástico. No final, dois contos da Vertigo Inverno, mais do mesmo, né? Versão Pocket. Que dor, que dor, que dor no cuião esse gibi aqui, né? Mais do mesmo versão pocket com bosta em forma de arte do Alec Robertson. No final aqui, a sua dose chegou. É um supositório desse tamanho. Concordam, discordam, digam o que acharam nos comentários, se inscrevam no canal, apertem as notificações. Obrigado a todos e saudações.